Olá, amigos do canal. Sejam bem-vindos. E por favor, ajude nosso canal a crescer. Curte, compartilhe e inscreva-se. Espero que todos estejam bem. Faz muito tempo que eu ouço relatos, mas nunca tinha tido coragem de escrever o meu. No entanto, depois de voltar a entrar na casa da minha bisavó e perceber que coisas estranhas ainda acontecem por lá, não sei, criei coragem para compartilhar. Como acontece com muitas pessoas, de repente surgiu um fator que me deu coragem. Minha história começa há aproximadamente 18 anos, quando eu tinha apenas 8. Nessa época vivíamos na Bahia e me deram a tarefa de cuidar da minha bisavó, que já era uma senhora muito idosa. No entanto, apesar de ter mais de 90 anos, era incrivelmente forte, como muitas pessoas da sua geração. Minha casa ficava muito perto da dela, talvez 7 casas de distância, então meus pais não viram problema em eu fazer companhia para ela durante as tardes. O filho dela, meu tio José, morava bem ao lado. As 2 casas compartilhavam o mesmo quintal, separadas apenas por um corredor de 1,5 metro que conectava as entradas das 2 casas. Eu a cuidava das 7 da noite até por volta das 10 ou 10:30, já que meu tio vendia garapa até essas horas. As filhas dele o ajudavam vendendo salgados, e por isso eu ficava com a minha bisavó, enquanto no final do dia, uma delas ficava para dormir com ela. E bem, minha bisavó era uma mulher profundamente religiosa. Passava o dia sentada no sofá da sala orando baixinho, quase como se balbuciasse. Quase não falava, talvez porque com a idade tivesse começado a perder a fala, mas o que ela fazia era orar. Orava o tempo todo. No começo eu não entendia por que ela orava tanto. Enfim, desde o primeiro dia que tomei consciência do mundo, sentia um frio estranho ao entrar na casa dela, um frio que gelava os ossos. Cruzar aquele corredor que dividia as casas me dava uma sensação estranha, como se um peso invisível caísse sobre minhas costas. E quando eu voltava para a minha casa, sempre tinha a sensação de que alguém me seguia bem de perto, embora toda vez que eu olhava para trás não havia ninguém, nada de estranho. Lembro que depois da primeira noite que passei lá, comecei a ter pesadelos recorrentes. Nunca antes havia sonhado com aquela casa, mas desde aquele primeiro dia, todas as noites era a mesma coisa, pesadelo após pesadelo. Acordava ensopado de suor sem saber como explicar o que sentia. Quando chegava na casa da minha bisavó, ela já estava no sofá, orando de frente para a porta, enquanto eu me sentava no outro sofá para ver desenhos na televisão. Aproveitava que lá eu podia assistir programas que em casa não me permitiam. E algumas vezes, de canto de olho, comecei a ver sombras se movendo da cozinha para os quartos ou em direção ao banheiro. Às vezes as sombras pareciam ir para outra direção, mas eu pensava, sempre quis pensar, que era só minha imaginação. Eu olhava para minha bisa e ela continuava orando, sem se mexer, de olhos fechados, sem pausa, como se não ouvisse nada do que acontecia ao redor. Mas conforme os dias passavam, as coisas foram se intensificando aos poucos. Já não via apenas sombras de relance, agora também ouvia ruídos, passos, móveis que se mexiam, coisas que pareciam cair na cozinha ou nos quartos. Mas minha bisavó, como sempre, não reagia. Parecia que nada daquilo a afetava, que não conseguia ouvir nada. Até que uma noite, quando desliguei a televisão para ir embora, vi algo que me deixou congelado. Vi o reflexo da minha bisavó na televisão desligada. Bem ao lado dela havia uma figura sentada. Era muito mais alta que ela, mesmo estando sentada, e tinha a cabeça coberta com o que parecia ser um véu. De tanto susto, saí correndo da casa e derrubei as gaiolas de passarinho do meu tio no corredor. Mas digo, o medo que eu sentia era tão grande que ignorei e continuei correndo até minha casa sem olhar para trás, porque sentia que alguém, vinha logo atrás de mim. Cheguei pálido e contei aos meus pais o que tinha visto. Eles tentaram me acalmar, dizendo que talvez fosse o reflexo meu, mas fizeram isso enquanto se olhavam entre si, como se soubessem de algo que eu não sabia. Aquela noite foi terrível. Sonhei com a coisa que vi, e no meu sonho ela me seguia por toda parte. Eu a sentia bem atrás de mim, mas quando virava não havia nada, e quando olhava de volta para frente, a sentia novamente. Acordei várias vezes durante a noite, e toda vez que isso acontecia,
Achava que via a sombra dela, escondida nos cantos mais escuros do meu quarto. Eu me cobria com os cobertores até que, morrendo de calor, sem perceber, acabava dormindo. No dia seguinte, mais tranquilo, quando cheguei, acendi todas as luzes. No entanto, agora eu não via mais sombras passando, exceto em um pequeno espaço que ficava totalmente escuro, bem onde estava a porta para entrar no banheiro. Lá era possível ver uma figura grande, que quase tocava o teto, entrando e saindo do banheiro, e enquanto isso, minha bisavó não parava de orar. Uma noite, quase na hora de ir embora, meu tio chegou. Ele disse que havia pedido à minha irmã, que é 9 anos mais velha que eu, se nós dois poderíamos passar a noite lá. Minha irmã aceitou. As filhas do meu tio iriam a uma festa e voltariam bem tarde. Eu não suportava a ideia de passar a noite lá, mas não iria deixar minha bisa sozinha. Cerca de 10 minutos depois, minha irmã chegou com meu pijama e tudo o que eu precisava para dormir lá. Deixamos minha bisavó terminar de orar e a levamos para a cama, e minha irmã me disse para eu me trocar no banheiro enquanto ela se trocaria no quarto, no mesmo banheiro onde eu tinha visto aquela coisa entrar. Quando estava lá dentro, o medo me dominou. Ao tirar a camiseta para vestir o pijama, senti uma mão grande, fria e muito fina tocar minhas costas. Isso não foi o pior. Assim que senti isso, ouvi uma voz sussurrar muito perto do meu ouvido, como se estivesse quase dentro da minha cabeça. Soltei um grito tão forte que minha irmã ouviu, entrou rapidamente e me perguntou o que estava acontecendo. Eu contei a ela tudo o que vinha vendo, o que acabara de sentir e o que acabara de ouvir. Ela me acalmou e ficou comigo até que eu terminasse de me trocar e de escovar os dentes. No caminho para o quarto, passamos pelo quarto da minha bisavó e a vimos sentada na cama, orando, embora nós a tivéssemos deixado deitada com a porta fechada. Nós a deitamos de novo e fomos para o quarto onde dormiríamos. De acordo com as instruções do meu tio, deixamos a porta aberta caso minha bisavó precisasse de algo. No quarto, só havia uma cama e uma janela pela qual entrava um pouco da luz do poste da rua. Enquanto tentávamos dormir, eu ouvia pessoas na rua. Elas riam e balbuciavam coisas que não conseguíamos entender. Perguntei à minha irmã se ela também estava ouvindo e ela respondeu que sim. Então ela me disse uma frase que até hoje me dá arrepios. Ela disse que sim, que as ouvia, mas o que realmente a assustava era o que estava na porta do quarto. Lentamente, olhei para lá e vi a mesma silhueta que eu tinha visto antes, na escuridão do corredor. Rapidamente voltei o olhar para minha irmã, e então ouvimos minha bisavó orando novamente do outro lado da parede. Quando olhamos de volta para a porta, a silhueta havia desaparecido. Decidimos ir ao quarto da minha bisa, onde a encontramos novamente sentada. Convencemos ela a se deitar novamente e voltamos ao nosso quarto. Ao chegar, encontramos muitas das nossas roupas e sapatos espalhados pelo chão, como se alguém os tivesse jogado ou puxado das gavetas. Recolhemos tudo em silêncio, literalmente engolindo o choro, e embora ainda aterrorizados, tentamos dormir. Na manhã seguinte, com os primeiros raios de sol, nos levantamos, nos trocamos e fomos acordar minha bisavó. Quando entramos, ela já estava sentada, orando como sempre. A levamos para a sala e ela continuou orando. Por mais que tentássemos, ela não parava de orar. Pouco depois, meu tio chegou, nos agradeceu e nos ofereceu dinheiro, mas não aceitamos. Fomos embora sem sequer nos olharmos. Quando contamos aos nossos pais o que havia acontecido, eles revelaram algo. Nos contaram que a janela do quarto onde dormimos dava para o que muitos anos atrás era uma viela, onde traficantes torturavam e matavam algumas pessoas. Além disso, antes de construírem parte da casa, nos disseram que uma pessoa havia sido assassinada na área da cozinha e do banheiro. Isso nos deixou paralisados e acho que entendemos que os murmúrios que ouvimos poderiam ter sido até as últimas palavras dessas pessoas antes de morrer. Talvez minha bisavó soubesse de tudo o que acontecia na casa. Talvez fosse por isso que ela orava o tempo todo. Não encontro outra explicação lógica para que ela orasse sem parar, dia e noite, sempre que estava acordada. Desde então, nunca voltei a entrar naquela casa. Sempre encontramos alguma desculpa para não voltar. 5 anos depois, minha bisavó faleceu e a casa ficou desocupada.
Meu tio acabou arrumando uma mulher e foi morar com ela. Minha mãe conta que semanas depois de sua morte, uma das minhas tias foi limpar lá e, ao entrar, encontraram pegadas no pó, como se alguém tivesse caminhado da cozinha ao banheiro ou ao quarto da minha bisavó. Isso acontecia todas as vezes que tentávamos limpar. Sempre havia pegadas ou coisas jogadas sem explicação. Há poucos dias fomos retirar alguns móveis da casa. A primeira coisa que notamos ao entrar foram pegadas, e no final do corredor, nas sombras do banheiro, estava novamente aquela mesma silhueta que vi tantos anos atrás. Essa imagem me fez lembrar de muitas coisas que eu havia esquecido, e desde então tenho tido pesadelos completamente lúcidos. Esses pesadelos me fazem pensar que, seja o que for, nunca o deixamos para trás. Meu pai faleceu quando eu tinha 14 anos e foi enterrado no cemitério da Vila Formosa. Sim, aquele enorme cemitério, gigante e largado, onde a noite parece cenário de filme. Alguns anos depois, quando eu tinha 16 ou 17 anos, acompanhei minha mãe para visitar o túmulo do meu pai. Tudo estava normal. Devia ser 1 ou 2 horas da tarde quando chegamos ao cemitério. Bem, chegamos ao túmulo, busquei água para limpar a plaquinha, deixamos algumas flores e fizemos uma oração. Como disse, tudo ocorreu normalmente. Quando minha mãe e eu estávamos nos preparando para ir embora, ou seja, voltar para a rua dentro do cemitério, uma mulher nos chamou, uma freira que apareceu do nada. Ela não chegou caminhando pela rua que mencionei. Parecia ter surgido entre as sepulturas. Aquela freira não estava vestindo o hábito que usam no convento, mas sim uma roupa simples que elas usam quando saem às ruas. Eu me lembro perfeitamente. Ela usava uma saia azul e uma blusa branca. Seu véu também era azul escuro. Ela aparentava ter no máximo 50 anos. Nos chamou e nos agradeceu por termos vindo visitar nosso ente querido. Ela nos pediu para nunca deixarmos de fazer isso, nem de cuidar da sepultura, e enfatizou muito isso porque, segundo nos contou, na parte mais afastada do cemitério havia até mesmo túmulos abertos. Ela nos pediu mais uma vez que não esquecêssemos nosso familiar e fez uma pequena oração em silêncio em frente ao túmulo. Minha mãe não disse nada, apenas ouviu. Quando a freira terminou de rezar, minha mãe lhe deu algum dinheiro, que não me lembro quanto, e ela foi embora, entrando no cemitério por entre as sepulturas. Destaco isso porque o normal, o comum, é não passar entre os túmulos. Minha mãe e eu voltamos para a rua para sair do cemitério sem trocar uma palavra. Quando saímos, minha mãe soltou um enorme suspiro, e finalmente eu vi o quão pálida ela estava. Eu perguntei o que havia acontecido e ela me respondeu: A freira não tinha pés. Incrédula, eu disse que ela tinha pés, que não estava flutuando, que estava caminhando. Minha mãe me confrontou. Você viu os pés dela? Eu respondi que não, mas que era óbvio que ela não estava flutuando, pois parecia estar caminhando como qualquer pessoa. Minha mãe disse que isso não era verdade. Você não percebeu que ela não estava andando? E me diga, que freira andaria por entre as sepulturas dos mortos? Diante disso, só pude responder que sim. Era estranho para uma religiosa andar sobre os túmulos. Por conta disso, e ao contrário do que a freira nos pediu, minha mãe nunca mais voltou a pisar naquele cemitério. Se não me lembro mal, eu tinha cerca de 10 anos, quando minha família e eu fomos ao rancho do meu avô, que ficava em um povoado chamado São José de las Lomas, no município de Temuaya, no estado do México. A propriedade do meu avô está localizada bem em frente ao cemitério de São José, a pouco mais de 1,5 km de distância. Entre o cemitério e a casa do meu avô havia apenas uma ravina. A casa do meu avô tinha 2 andares. Embaixo ficava a cozinha com um grande fogão a lenha e no final 3 quartos. Em um deles, minha família e eu nos hospedávamos quando íamos visitar. No andar de cima, havia um sótão que se interligava com o celeiro, onde as espigas de milho eram secas para depois serem moídas. Esse sótão não tinha porta.
Ele estava acima da porta por onde saíam as vacas e dava exatamente de frente para o cemitério. Quando criança, eu gostava muito de estar lá em cima, pois me dava a sensação de estar em um castelo e constantemente subia para olhar a paisagem, já que havia binóculos que serviam justamente para vigiar o gado. O acesso a esse lugar era aberto apenas pela manhã. Às 5 da manhã, a porta era aberta e fechada assim que os animais entravam, por volta das 6 da tarde. Todas as vezes que estava de visita na casa do meu avô, tinha o anseio de subir à noite para ver o céu. Então, em uma ocasião, prestei atenção onde minha tia Marta deixava as chaves e mais tarde, naquela noite de outubro, depois de jantarmos, fomos dormir. Fiquei esperando até a meia-noite, quando soube que todos estavam dormindo, para sair do quarto, ir à cozinha pegar as chaves e subir ao sótão. Já lá em cima, sentei-me em um balde de metal e fiquei olhando para o céu e para os arredores por um tempo, até que chamaram minha atenção umas luzes amarelas que piscavam à distância. Peguei os binóculos. Após alguns instantes, consegui focar e percebi que elas estavam dentro do cemitério. Agora que analiso, percebo que eram um tipo de chamas que pareciam piscar, mas que na verdade estavam em movimento, e por causa disso o brilho delas se ocultava temporariamente pela visão das lápides. Devido à distância, não conseguia ver com clareza e, além das chamas, havia pessoas ali. O que consegui notar é que uma dessas chamas parou e se dirigiu à borda do muro, como se tentasse se alinhar ao lugar onde eu estava parado. Nesse momento, um dos cachorros começou a latir e o outro a uivar simultaneamente, como se aquele movimento da luz à distância os tivesse provocado. Naquela noite, pela primeira vez, senti um medo real, um medo que me fez descer sem temor de que me batessem por estar lá em cima, e comecei a gritar para todos acordarem, para contar o que estava acontecendo, o que acabara de ver. Os primeiros a acordar foram minha tia Marta e meu avô Justino. A eles contei o que estava acontecendo e rapidamente nos reuniram no corredor dos quartos, pedindo que não acendêssemos as luzes. Meu avô e minha tia subiram ao sótão e ouvi a voz do meu avô dizendo: Marta, pega os facões, põe água benta e me dá. Pega um rosário e comecem a rezar. Minha família sempre foi católica, por isso desde pequenos todos sabíamos como rezar o rosário. Então minha tia nos levou à sala onde havia um altar com um Cristo muito grande, acendeu um círculo e começamos a rezar todos que ainda estávamos ali. Meu avô saiu com meu pai e lembro que comentaram que enterraram os facões com a lâmina para cima, um de cada lado da casa. Depois disso, eles entraram e se juntaram à reza conosco. Naquela ocasião, enquanto rezávamos os 15 mistérios do rosário, percebeu-se um profundo silêncio do lado de fora da casa. Só ouvimos um golpe ao longe, mas nada mais. Pouco antes de terminar, a calma retornou como se nada tivesse acontecido. Acendemos a luz, apagaram o círio e revisaram a casa por dentro. Ninguém saiu, como também ninguém subiu mais ao sótão. Na manhã seguinte, meu avô saiu para recolher os facões e me pediu que o acompanhasse. Ele me chamou a atenção por ter desobedecido e me fez prometer que nunca mais voltaria a subir ao sótão à noite, porque nunca se sabe com o que poderíamos nos encontrar. Depois ele me levou ao cemitério. Entramos e pude ver a terra revirada, com pegadas e outras marcas, como se fossem arranhões no chão, assim como alguns objetos pessoais jogados por ali. Depois de olhar por um tempo, meu avô me disse: Te trouxe aqui para que veja que no mundo há muitas coisas más e que algumas pessoas usam o cemitério para fazer bruxarias, porque as bruxas existem e não são coisas de brincadeira. E embora ninguém possa contra o poder de Deus, devemos aprender a ser muito prudentes e não nos meter no que não nos diz respeito. Por isso é melhor obedecer e não bancar o curioso. No caminho de volta para casa, perguntei por que ele havia pedido que não acendêssemos a luz na noite anterior. Ele respondeu com outra pergunta: Você gostaria que soubessem que você viu? Evidentemente, minha resposta foi que não. Meu avô me contou que algumas vezes, quando essas pessoas acham que podem ser identificadas, tentam fazer mal às pessoas e que nós, naquele momento, não sabíamos de quem se tratava, por isso era melhor não dar margem a algo desnecessário.
Vejo que você sempre tenta trazer relatos do mundo todo para o canal e vou contar algo que aconteceu com meu priminho há 13 anos, aqui na Carolina do Norte, onde vivemos. Embora tenha acontecido com ele, eu fui testemunha dos fatos. Naquela época, ele tinha 4 anos. Sua mãe engravidou novamente, mas infelizmente a bebê que estava a caminho faleceu antes de nascer, ainda no ventre da mãe. Foi um golpe muito duro para a família, que já estava toda pronta para conhecer a nova integrante. Já planejávamos um encontro entre todos. Mas no final nos reunimos de qualquer jeito, agora para acompanhar os pais no sepultamento daquele anjinho que esteve tão perto de chegar à terra. Havia apenas palavras tristes e lamentos. Não entendíamos por que um bebê tão esperado teve que partir sem sequer chegar até nós, porque sua vida terminou antes de começar. A cerimônia terminou e cada um voltou para sua casa, mas eu, naquela época, era muito próxima do meu tio e da sua família. Nos visitávamos constantemente porque morávamos no mesmo condomínio. Eles estavam bem abalados e iam muito ao cemitério para visitar o túmulo e levar flores. E em uma dessas ocasiões, meses após a morte dela, me convidaram para acompanhá-los na visita. Foi assim que vi todo aquele ritual que eles tinham, como limpavam sua tumba e como falavam com ela. Tudo parecia normal, nada fora do comum, mas por alguma razão senti a sensação de estar sendo observada naquele lugar. Terminamos a visita e eu voltei para casa, e depois fiquei sabendo de algo que aconteceu com meu primo. É que nós o deixamos sem supervisão. Ele começou a brincar e a explorar os arredores. Como devem imaginar, na área de crianças há muitas tumbas decoradas com balões, flores, brinquedos e até doces. Mas nunca imaginamos que, em sua inocência, ele fosse pegar um daqueles brinquedos, um patinho de borracha, daqueles amarelos que flutuam quando as crianças tomam banho na banheira. Seus pais não notaram que ele levava o brinquedo até estarem em casa, mas não deram muita importância. Era apenas uma travessura de uma criança, afinal. No entanto, a partir desse momento, a vida diária começou a se tornar insuportável para ele. O pobre menino parecia ter medo o tempo todo. Não queria nem mesmo ir ao banheiro sozinho. Chegava a fazer suas necessidades na roupa. Ele chegou a dizer à sua mãe, quando ela o dava banho, que do outro lado da banheira havia um menino que falava com ele. Mas sua mãe, sem poder vê-lo, tentava convencê-lo de que não havia ninguém lá, que era apenas sua imaginação. Mas depois, todos em casa começaram a sofrer com aquela presença. Começaram a ouvir ruídos que vinham do banheiro ou do quarto quando ninguém estava lá, quando todos estavam na sala ou na cozinha. O ambiente ficava cada vez mais pesado com o passar dos dias, a ponto do menino não conseguir comer. Ele não conseguia ficar sozinho nem por um momento sem que começassem a ouvir seus gritos de terror. Havia algo que parecia um menino, que o incomodava o tempo todo. Já não havia como não relacionar o que estavam vivendo com aquele brinquedo que ele tinha pego do cemitério. Então decidiram devolvê-lo. Foram ao cemitério unicamente para isso, para devolvê-lo. Meu priminho os guiou e mostrou onde tinha pego. Colocaram o brinquedo de volta no lugar onde pertencia e se desculparam pela ação do pequeno. Em seguida, fizeram uma oração pela alma da criança naquela tumba e voltaram para casa, desta vez garantindo que seu filho não tocasse em nada mais. Ninguém acredita, mas as coisas voltaram ao normal. As sensações estranhas, os ruídos, o medo do meu primo desapareceram. Ele parou de ver aquele menino e voltou a aproveitar os banhos de espuma na banheira. Depois dessa experiência, meus tios, sempre que visitavam o cemitério, se certificavam antes de sair que meu primo estivesse de mãos vazias, que não tocasse em nada, porque não estavam dispostos a passar por algo assim novamente. E é aqui que eu me pergunto, o que era aquilo? Porque a crença popular não é de que as crianças fiquem vagando ou presas no mundo terreno. Mas então, o que era aquilo que se apegou ao meu priminho para que ele devolvesse o que não lhe pertencia? Pode-se dizer que estou desesperada, embora talvez não pareça. Os eventos que vou relatar começaram em 2020, em tempos de pandemia. Agora, olhando para trás, é incrível que já tenham se passado 4 anos. Alguém mais se sente assim?
Enfim, essa história eu já havia enviado naquela época para alguns canais de histórias que acompanhava, mas nunca a leram. Não sei porquê. Hoje volto a reescrever minha história com a esperança de que talvez alguém nesse fórum leia, pois o que pensei que havia ido embora da minha casa voltou. Minha esperança é receber ajuda de alguma pessoa que tenha passado por algo semelhante, pois agora não tenho mais forças para lutar com isso, como fiz da primeira vez. Desde pequena sempre ouvi lendas e histórias assustadoras, as quais eu sempre via como ficção, até porque sou, ou melhor, era completamente ateia. Naquela época, sendo a filha mais nova, com 18 anos recém-completados, eu morava com meus pais, minha avó paterna e meus 2 irmãos mais velhos, em Assunção, capital do Paraguai. Também tinha outro irmão mais velho, fruto de um relacionamento anterior do meu pai, que é peça fundamental nesta história. Infelizmente digo tinha, pois meu irmão Emílio perdeu a vida em um acidente de trânsito causado por um homem sob efeito de álcool, enquanto ele esperava o ônibus para ir à faculdade. Isso aconteceu em 2019, um ano antes da pandemia. Talvez pareça fria ao me referir à morte do meu irmão, mas só convivemos com ele no último ano de sua vida. Sua mãe sempre o manteve afastado de nós devido ao rancor que sentia pelo meu pai. Ela só permitiu que ele viesse morar conosco porque Emílio queria estudar na capital, já que no interior, onde eles moravam, não havia o curso que ele desejava. E embora sua mãe nunca tenha concordado, ele tomou sua própria decisão. Isso é algo pelo qual ela sempre culpou meu pai, acusando-o de ter tirado seu filho apenas para entregá-lo à morte. Suas palavras, que podem parecer absurdas, afetaram profundamente meu pai. Elas o fizeram carregar uma grande culpa, quando tudo o que ele queria era finalmente passar tempo com seu filho, dar-lhe a oportunidade de estudar o que ele queria e oferecer-lhe um lar aqui. O dia do funeral do meu irmão foi terrível para o meu pai. Além da dor de perder um filho tão amado, ele teve que suportar uma humilhação pública, quando, ao final da cerimônia, a ex-esposa lançou-lhe uma infinidade de insultos e maldições na frente de todos os presentes, culpando-o publicamente e jurando vingança. Já havia passado um ano desse acontecimento, e com a chegada da quarentena devido à emergência sanitária, meu pai, que era professor universitário, perdeu o emprego. Ele não era muito adepto da tecnologia, não dominava bem, e apesar de seus mais de 30 anos dedicados ao ensino, foi demitido. Acredito que isso foi um dos gatilhos para o que aconteceu a seguir. Somado à depressão pela perda do meu irmão, que ele ainda não havia superado, a situação se agravou com o isolamento e com outra nova perda na família. Sim, quase um ano depois da morte do Emílio, todos na casa testaram positivo para o vírus. E, infelizmente, a Covid levou minha avó, que já era idosa e tinha vários problemas de saúde. Essa foi a última punhalada que destruiu o coração já muito fragilizado do meu pai, que nem sequer pôde se despedir pessoalmente de sua própria mãe devido às restrições sanitárias. 2 dias após a morte da minha avó, e exatamente um mês antes do primeiro aniversário da morte de Emílio, vivi um dos piores dias da minha vida. Vi uma imagem que jamais conseguirei apagar da minha mente. Meu pai decidiu tirar a própria vida dentro da nossa casa. Não quero dar detalhes, já que por ser um tema sensível, as plataformas podem censurar. Só posso dizer que após ele passar várias horas trancado, chamamos por ele, mas não respondeu. Meu irmão mais velho, Wesley, arrombou a porta e o encontramos. O encontramos com uma expressão de terror, de tristeza. Não consigo explicar o que sentimos ao ver aquela cena. É algo que só quem já passou por isso pode entender. No centro da cama, meu pai havia deixado uma carta e uma fotografia dele com Emílio quando criança. Isso, junto às presenças que chegaram depois desse dia, foi a única coisa que ele nos deixou. Me recusei a ler aquela carta por muito tempo. Eu ainda era muito jovem para entender a depressão, e em minha dor cheguei a odiar meu pai. Sentia que ele era um covarde por nos deixar sozinhos, e não havia explicação para o que ele tinha feito. No primeiro mês após tudo isso, eu estava tão distraída que nem percebi que várias coisas diferentes haviam começado a acontecer em minha casa. Várias vezes sonhei, ou melhor dizendo, tive pesadelos com a imagem do meu pai morto, às vezes me pedindo perdão.
Minha mãe e meus irmãos insistiam para que eu acendesse uma vela para ele, lesse a carta e o perdoasse, dizendo que talvez ele não estivesse em paz sem o meu perdão, mas eu sempre me recusei, até que tudo saiu de controle. Um dia chegou à nossa casa a mãe de Emílio, que disse vir nos dar os pêsames, embora na verdade o tenha feito com zombarias, pois sentia que finalmente tinha sido vingada pela morte de seu filho. Naquele momento, fora de mim, admito que a expulsei de casa empurrando-a, e naquela noite voltei a ter pesadelos. Ao acordar, senti de repente uma tristeza tão grande que não sei como explicar. Era como se algo apertasse o meu peito e eu tivesse dificuldade para respirar. Chorei amargamente e comecei a sentir uma sensação pesada no ambiente, algo insuportável. Decidi sair para tomar um copo d'água, mas ao passar pela sala, vi meus irmãos e minha mãe sentados, conversando. Eram aproximadamente 3 da madrugada. Me aproximei deles e, sem dizer nada, meu irmão Wesley me perguntou: "Você também sentiu isso? A sensação de tristeza? Nós estamos há 2 semanas sem conseguir dormir, mas não te contamos nada porque parecia que você não estava sentindo. Nos últimos dias, quando isso acontece, nos reunimos aqui para rezar, pois achamos que talvez seja o que nosso pai precisa, por causa de como ele se foi. Só assim fica um pouco mais suportável estar nesta casa." Eu não havia sentido nada até aquele momento, mas depois daquela noite comecei a notar muitas outras coisas. Por exemplo, um dia no altar que tínhamos em casa, a foto do meu pai começou a ficar preta, até que praticamente não se via mais nada. Cada vez que substituíamos a foto, algo acontecia com ela. Caía, quebrava ou simplesmente não durava muito tempo no altar. Descobrimos que aquela sensação horrível e inexplicável diminuía bastante se mantivéssemos as luzes apagadas e rezássemos no escuro. E eu, embora fosse ateia, comecei a fazer isso. Num fim de semana, fiquei sozinha em casa, já que meus irmãos estavam fazendo horas extras no trabalho. Tentei relaxar e dormir cedo, mas quando a noite chegou, o medo se apoderou de mim, pois eu sabia o que viria. A tristeza, a escuridão. Apaguei todas as luzes e fui me deitar, mas um som de uma porta se abrindo me acordou. Olhei a hora e eram 23 em ponto. Pensei que fosse meu irmão que havia voltado, então me levantei. Ao descer as escadas, vi uma sombra passar muito rápido. Chamei meu irmão pelo nome, mas ele não respondeu. Fiquei em silêncio, parada no meio das escadas, e naquele momento ouvi um sussurro que foi ficando cada vez mais alto, até se transformar num grito bem atrás de mim. O pior é que a voz era muito parecida com a do meu pai, mas ao mesmo tempo distorcida, como se fosse de outro mundo. Juro por tudo que mais amo que aquela coisa me falou: "Você tem medo? Tem medo do seu pai? Venha até mim. Não tenha medo. Eu vou te mostrar o que você tanto quer ver. Vou te mostrar como é o inferno, ou para onde vão aqueles que tiram suas próprias vidas." Corri escada acima, mas ao chegar no topo, aquela sensação de peso não me deixou avançar. Parecia que algo queria que eu ficasse ali para ouvir o que tinha a me dizer. Tentei me lembrar de alguma oração, qualquer uma, e não me lembrando de nenhuma, comecei a orar de forma aleatória. Comecei a gaguejar, e o que quer que fosse aquilo começou a rir de mim, dizendo que não importava o que eu fizesse, que eu não receberia ajuda de Deus porque, no fundo, eu não acreditava nele. Tentei subir de novo, mas nervosa acabei caindo da escada que é feita de piso cerâmico e desmaiei. Só acordei quando meu irmão chegou e me ajudou. Lamento se a história é longa, não quero sobrecarregar vocês, mas essas são apenas algumas das coisas que aconteceram. Embora tenham se acalmado por muito tempo depois disso, lentamente estão voltando a acontecer em minha casa. Desta vez isso também está afetando meus irmãos e minha mãe. Espero ter coragem para contar tudo o que está acontecendo agora. O que descobri sobre o exato momento da morte do meu pai e o que dizia sua carta. Por agora, é hora de me despedir. Mando um abraço a todos que estão vivendo com ausências.